Próximo é o conjunto dos itens de 15 a 33 que compõem o bloco da pauta. É, conforme prevê a norma de organização número 18, as minutas dos atos e dos votos estão disponíveis desde a última quarta-feira, dia 11. E informo também que o item de número 16 desse bloco foi retirado de pauta e não houve mais nenhum pedido de destaque. Primeiro, indago se tem interesse de destaque mais de algum item da pauta. Não havendo, submeto à votação os itens do bloco, compreendidos itens 15 a 33, exceto 16, que foi retirado de pauta. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do item remanescente do bloco. Sendo esses os últimos itens da pauta, declaro encerrada essa 43ª reunião pública ordinária da diretoria. Uma boa tarde a todos.